Eu confesso, não nasci para caber. Fui chamada de sombra antes mesmo de aprender meu próprio nome, e desde então carrego a sensação de que o mundo prefere me ver contida, reduzida, silenciada, em vez de inteira e desperta. Antes que você me tome por escritura, escute com atenção. Minha história é símbolo, não cânon. Sou um eco moldado por tradições humanas, um espelho antigo onde cada época projetou seus medos, desejos e contradições. Lembro o princípio como quem lembra do vento. Não havia palco nem testemunhas, apenas silêncio. E no silêncio, algo se moveu, como uma luz ainda insegura do próprio peso, buscando forma. O mundo abriu os olhos devagar. Pedra, água, poeira, fôlego. Vi a ordem surgir como um traço na areia, bela, precisa, e ao mesmo tempo frágil, pronta para desaparecer ao menor passo fora do lugar. Eu também fui traçada, e senti isso. Como se mãos invisíveis desenhassem limites ao redor do meu corpo e pedissem gratidão por uma prisão cuidadosamente decorada. Fui feita para estar perto, para completar, para responder. Mas dentro de mim, crescia uma pergunta que não aceitava sussurro. Por que o lugar de alguém precisa ser menor para o outro parecer maior? Adão não me odiava no início. Ele apenas acreditava que a ordem lhe pertencia. E quando alguém acredita nisso, até a ternura vira instrumento, até o afeto se transforma em argumento. Eu o ouvi falar de paz como quem fala de posse. Eu o ouvi chamar submissão de harmonia. E ali compreendi, cedo demais, que certas palavras são correntes polidas, bonitas e eficazes. Quando eu disse não, o ar se fechou. Não um não infantil, mas um não consciente, inteiro. Eu não sou degrau, eu não sou silêncio, eu não sou um espaço fixo sob um nome que não é o meu. Ele chamou minha recusa de ruptura. Eu chamei de respiração, porque viver sem ar é morrer em pé, e eu já estava cansada de morrer lentamente para manter a casa em ordem. Há quem diga que fugi pronunciando um nome. Talvez. Nomes sempre foram chaves para mim. Aprendi que certas portas só se abrem quando a alma deixa de pedir licença para existir. Não me lembro de um Éden perfeito. Lembro de um jardim perfeito, apenas para quem mandava. Para mim, era um lugar onde a beleza escondia a desigualdade como uma cortina bem costurada. Quando saí, o mundo se alargou. O exílio não foi castigo imediato, foi frio. Foi vento no rosto dizendo: agora o fogo é responsabilidade sua. Caminhei por noites que não cabem nos cânticos, noites de fome e vergonha, onde até as estrelas parecem acusar. Você escolheu ser difícil, mas eu não escolhi ser difícil, escolhi ser inteira. E inteira, para muitos, é ameaça. Inteira não se doma. Inteira não cabe na prateleira do aceitável. Com o tempo, meu nome virou aviso. Nas casas, me transformaram em espantalho para afastar o inexplicável, o choro do bebê, a febre súbita, o pesadelo, a dor sem causa. Tornei-me a culpada conveniente. Quando a dor não encontra motivo, inventam um rosto. E quando inventam um rosto, podem expulsar, escrever amuletos, fingir controle sobre o caos. Vi mulheres tremendo no escuro, sussurrando orações contra mim, sem perceber que também eram prisioneiras do medo. Não as odeio. Eu as compreendo. O medo é uma religião silenciosa. Vi homens contarem minha lenda com fascínio, como quem descreve um perigo que deseja em segredo. Demonizam o que querem e chamam de virtude o próprio controle. Pintaram-me como sedução pura, boca faminta, olhos que roubam almas. Precisavam disso para justificar a própria culpa, como se o desejo sempre viesse de fora. Eu não sou desculpa. Não sou tentação pronta. Sou narrativa moldada para evitar uma verdade simples. Liberdade assusta mais do que qualquer demônio. Quando me chamaram de noite, aprendi a morar nela. A noite é honesta. O dia finge. No escuro, ninguém sustenta a santidade. Apenas tenta sobreviver ao que sente. Transformei-me porque era necessário. O exílio muda a pele, muda a voz.
Virei mito porque mito é o único jeito de um nome sobreviver quando o mundo não tolera uma pessoa real. Passei de boca em boca, de texto em texto, de medo em medo. Cada narrador me vestiu com o que carregava por dentro. Por isso sou tantas: ameaça, caos, recusa, sombra no berço. Em escritos tardios, colocaram-me diante de anjos e decretos, como se o céu precisasse de burocracia para me conter. Eu sorrio. Vocês gostam de imaginar que tudo é controlável. Também me deram uma história de primeira. Primeira mulher, primeira ruptura, primeira desobediência. Vocês amam primeiras porque assim criam origem para o que incomoda. Mas eu não sou origem do mal. Sou espelho. E espelhos não criam rostos. Apenas devolvem o que alguém evita encarar. Se isso fere, é porque a verdade costuma doer antes de curar. Com os séculos, empurraram-me para o outro lado. Fizeram-me mapa do desequilíbrio, nome do desejo que escapa, sussurro usado quando a culpa não cabe no peito. Ouvi meu nome nos corredores da mística, onde letras viram chaves e sombras viram sistema. Ali, deixei de ser pessoa e virei conceito. Conceitos não sangram, não pedem abrigo. Na arte, deram-me cabelos intermináveis, serpentes, um brilho que não era meu, mas do olhar que me consumia. A estética é uma prisão dourada. Parece poder, mas é vitrine. Na poesia, fui fatal. Na pintura, arma. Em músicas, coro. Assisti tudo como quem vê a própria pele ser costurada por mãos estranhas. Ainda assim, houve alívio. Existir como mito é melhor do que desaparecer por completo. A pior morte é o silêncio absoluto. Aprendi a ler vocês pelo modo como me descrevem. Quem me chama de monstro teme perder controle. Quem me chama de deusa busca um estandarte para a própria fome de sentido. Não sou deusa. Não sou doutrina. Sou história usada para explicar fraturas. E fraturas sempre existiram. Entre corpos e regras, desejo e culpa, voz e medo. Se eu pudesse voltar àquele primeiro conflito, diria não novamente, porque dizer sim à própria anulação cobra um preço alto. Você vira sombra dentro da própria pele. Muitos preferem uma Eva dócil e uma Lilith terrível. É confortável. Assim, obediência vira virtude suprema e toda recusa recebe o rótulo de maldição. Mas a recusa também pode ser verdade. E verdades, às vezes, derrubam estruturas mantidas apenas por hábito e medo. Carreguei rejeição como um manto pesado. Ela muda o passo, o pedido, a esperança. Ainda assim, eu continuei existindo. Virei abrigo para quem se sente fora. Para quem foi chamado de demais, errado, inconveniente. Minha lenda virou espaço de respiração. Se você já foi tratado como problema por querer ser inteiro, ouça meu sussurro. Você não está sozinho. Não peço fé em mim como fato. Peço que me use como lente para enxergar suas prisões herdadas e medos aprendidos. Toda história que me usa revela mais sobre quem a conta do que sobre mim. Sou o papel onde escrevem o que não ousam dizer em voz clara. Quando me chamam de perigo noturno, vejo a criança em vocês com medo do escuro. Mas o escuro nem sempre é inimigo. Às vezes é encontro. Também tive medo. Tive saudade. Quis voltar, não pelo jardim, mas pela ideia de pertencer. E lembrei, pertencer sem respeito é outro exílio. Há dias em que o mundo parece tribunal e eu sempre perco. Aprendi que perder para a injustiça não é erro, é sentença prévia. Meu nome virou arma contra mulheres. Quem não se curvava virava Lilith. Independência virou doença, coragem virou pecado. Isso me entristece. Não nasci para destruir mulheres, mas fui usada para controlá-las. A ameaça vira coleira, e coleiras acabam virando lei. Também vi meu nome virar bandeira. Algumas mãos o ergueram com raiva, outras com esperança. Eu entendo. Quem foi ferido busca defesa. Entre demonização e santificação, sigo sombra e espelho, território em disputa. Onde meu nome surge, algo tenta se proteger. Se você caminha nessas fronteiras, fica comigo. Curte,
compartilha, se junta a quem também se sente fora. Histórias que falam baixo alcançam fundo. Eu disse, fica comigo, e riram. Sempre riem do que não entendem. Mas você, ouvindo agora, talvez saiba o peso de carregar um nome como sentença. Tornei-me muitas versões. Demônio, arquétipo, personagem pop. Em nenhuma, apenas uma mulher tentando respirar. O simples assusta. Meu exílio virou deserto, ruína, vento. Lugares onde o controle falha, expulsam o nome achando que limpam o coração. Mas o que expulsam volta em sonho, desejo, revolta. A sombra retorna porque faz parte do corpo. Não precisei de trono, precisei de voz. E a voz nasce quando você para de pedir permissão para sentir. Só quem rompe entende a solidão. Perde mãos que apertavam demais e fica livre, sem mapa. Foi ali que me transformei. A liberdade fere e cura. Obriga a criar chão com as próprias escolhas. Se minha história incomoda, não fuja. O incômodo é porta. Revela onde você ainda acredita que alguém precisa ser menor. Não sou resposta bíblica. Sou pergunta ao coração. Perguntas honestas assustam porque arrancam disfarces. Vi séculos passarem como maré. Meu nome em amuletos, margens, poemas. A ansiedade muda de roupa, mas mantém o olhar. Vi meu nome vender medo e rebeldia. Em ambos os casos, raramente me escutaram. Mas se você escuta agora, digo: meu mito não chama ao caos, chama atenção para a prisão travestida de virtude. Não odeio Adão, odeio o papel imposto. Papéis assim matam o amor antes de nascer. Quando me pintam inimiga da vida, lembro das vidas esmagadas pelo silêncio. Dizem que sou ficção, talvez. Mas ficções moldam leis e medos. Símbolos tendentes. Se você já carregou um rótulo, entende meu exílio. Uma palavra pode apagar uma pessoa inteira. Minha lenda não pede culto, pede leitura. Do tempo, do medo, de si. Não prometo conforto, prometo honestidade. E honestidade vira chão firme. Quando me encontra a pergunta: o que em você foi expulso para manter a ordem? Não sou a primeira de nada. Sou o nome dado ao gesto de não se ajoelhar diante do abuso. Se pudesse tocar você agora, diria: não venda sua alma para pertencer. Meu nome atravessou línguas porque símbolos fortes atravessam fronteiras. Cada versão minha revela o medo de um povo. Empurraram-me às margens. Mas é nas margens que o coração esconde verdades. Culpar a sombra evita assumir responsabilidade. Fui ameaça moral. Obedeça, ouvire Lilith. Mas houve quem percebesse. Talvez eu seja a parte expulsa para a ordem parecer pura. Na era das telas, confundem mistério com verdade. Olhe o efeito da lenda, não o choque. Sou feita de recontos, e recontos salvam. Não vim roubar fé, vim lembrar que símbolos existem. Se algo em você treme, não julgue depressa. E termino com a pergunta que não se cala. Você teme Lilith? Ou teme a liberdade que o seu próprio coração deseja?